O sol poente tingia o céu de Faro com tons de laranja e púrpura, como se o próprio oceano da Ria Formosa conspirasse para selar um segredo. Ana sentiu o coração bater como as ondas contra as rochas de calcário, enquanto Sofia, com os olhos castanhos brilhando como as conchas polidas na areia, se aproximava devagar. Não posso mais esconder isto, Ana, sussurrou Sofia, a voz tremendo como uma saudade de fado. Eu amo-te. Amo-te de uma forma que me assusta, mas que me faz sentir viva pela primeira vez. As palavras caíram como uma concha quebrada, revelando o interior frágil e iridescente de um sentimento proibido. Ana congelou, o ar salgado do Algarve enchendo-lhe os pulmões, mas não o suficiente para acalmar o pânico que subia como a maré alta. Num gesto impulsivo, empurrou Sofia para trás, as mãos tremendo. Vai-te embora. Isto não pode ser, gritou, a voz ecoando pelas dunas vazias. Sofia tropeçou na areia, os olhos enchendo-se de lágrimas que se misturaram com o sal do mar. Correu, deixando Ana sozinha com o peso de um amor que nascia nas sombras da amizade escolar, mas que agora ameaçava engoli-la como uma onda traiçoeira. Tudo começara 2 anos antes, no outono chuvoso de Faro, quando as folhas das laranjeiras no Jardim Manuel Bivar caíam como confetes melancólicos. Ana era a filha do pescador João, uma rapariga de 18 anos com pele tostada pelo sol do Atlântico e mãos calejadas de ajudar no barco ao amanhecer. Cresceu entre redes de pesca e o cheiro persistente de bacalhau seco, num bairro antigo da cidade velha onde as casas de paredes brancas se aglomeravam como segredos sussurrados. A família de Ana era o epítome da tradição algarvia. O pai, com a sua boina poída e histórias de tempestades passadas, a mãe, Maria, que tecia rendas de bilros ao som de rádios que tocavam Amália Rodrigues, e os irmãos mais velhos, casados cedo com raparigas do bairro, perpetuando o ciclo de festas de São Brás e domingos na Missa da Sé. Para eles, o amor era simples como o vinho de mesa tinto, forte, familiar, heterodoxo. Qualquer desvio era como uma nódoa no azulejo imaculado das fachadas mouriscas. Sofia chegara como um sopro de ar fresco de Lisboa, transferida para Liceu de Faro por causa do emprego do pai como engenheiro na Ria Formosa. Com 18 anos, tinha cabelos ondulados que dançavam como as algas no vento e um riso que ecoava como o canto das gaivotas. Vinda de uma família mais cosmopolita, onde as discussões à mesa giravam em torno de livros de Saramago e viagens a Paris, Sofia via o mundo através de lentes coloridas de esperança. No primeiro dia de aulas, sentou-se ao lado de Ana na aula de História, fascinada pelas ruínas romanas que a professora descrevia com paixão. Sabes, Faro tem ossos antigos debaixo da pele, disse Ana, num sussurro confidencial, apontando para o mapa. Sofia sorriu e assim nasceu a amizade, trocas de apontamentos rabiscados com desenhos de barcos, passeios pelo mercado municipal onde provavam figos maduros e cataplana fumegante, rindo das pechinchas das vendedoras com sotaques cantados. Os dias em Faro fluíam como o rio Gilão, preguiçoso e cheio de curvas. Juntas, exploravam os arcos de pedra da Arco da Vila, onde o sol filtrava através das eras, pintando sombras dançantes nos seus rostos. Ana contava histórias da avó, que cantava fado vadio nas noites de lua cheia, lamentando amores perdidos no mar. Sofia partilhava sonhos de estudar arte em Lisboa, desenhando retratos de Ana à beira da ria, capturando o brilho salgado nos seus olhos verdes. Eram inseparáveis, como as conchas gêmeas que encontravam nas praias de Ilha Deserta. Mas, devagar, como a erosão das falésias pelo mar, o afeto transformou-se. Um toque acidental na mão durante uma corrida pela areia, um olhar prolongado enquanto comiam pastéis de nata no Café Aliança, o vapor subindo como fantasmas de desejos não ditos. Ana sentia um calor no peito que não era do sol algarvio, um tremor que a fazia acordar suada nas noites quentes, sonhando com o perfume de jasmim que Sofia usava. Sofia, por sua vez, escrevia poemas escondidos no diário, versos que comparavam o coração de Ana ao mar revolto da costa vicentina. O crush escondido floresceu em segredo, regado por momentos roubados.
Numa tarde de verão, fugiram para a praia de Faro, onde o areal se estendia infinito sob o céu azul. Deitadas na toalha xadrez da mãe de Ana, com o som distante das gaivotas, Sofia traçou com o dedo uma linha invisível no braço de Ana. Sentes isto? É como se o mar nos unisse, murmurou. Ana corou, o coração galopando como um cavalo selvagem nas planícies de Moncarapacho. Pela primeira vez, os seus lábios roçaram num beijo tímido, salgado como as lágrimas de saudade, doce como o mel de rosmaninho. Prometeram guardar o segredo. É nosso, só nosso, como o tesouro dos piratas mouros, jurou Sofia, os olhos brilhando. Mas Faro, com as suas ruas estreitas e olhares curiosos das varandas floridas, era um palco pequeno para segredos grandes. A pressão social pairava como a névoa matinal na ria, sutil mas sufocante. Na escola, os rapazes piscavam para Ana durante as festas de fim de ano, esperando danças tradicionais ao som de acordeão. As amigas de Sofia cochichavam sobre namorados imaginários, tecendo teias de expectativas que apertavam como redes de pesca. Um dia, durante o Carnaval de Faro, com as ruas enfeitadas de confetes e máscaras de arlequim, o primeiro sinal de ruptura surgiu. Vestidas com trajes coloridos, Ana de pescadora com saia plissada, Sofia de Moura com véu de tule, dançavam na praça de Dom Francisco Gomes. O riso era livre, mas quando um rapaz do bairro, o primo de Ana chamado Miguel, se aproximou para convidar Ana para uma valsa, algo se partiu. Sofia viu o pânico nos olhos de Ana, o modo como ela aceitou o braço dele para não levantar suspeitas. Naquela noite, sozinhas no cais da marina, Ana chorou. A minha família. Eles esperam netos, casamentos na igreja da Sé. Se souberem, vão-me afogar como uma sereia amaldiçoada. Sofia abraçou-a, o coração doendo como uma canção de fado. Vamos lutar, Ana. O amor não é crime, é o que nos faz humanos, como as lendas das sereias da ria. Mas as palavras soavam vazias contra o muro invisível da tradição. Os meses seguintes foram uma dança delicada entre o êxtase e o medo, como o fado que mistura alegria e lamento numa só nota. Ana e Sofia encontravam-se em recantos escondidos de Faro, o cemitério das âncoras, onde ferrugem e memórias se entrelaçavam como os seus dedos, ou o Bonne Chapelle, com os ossos dos monjos como sentinelas silenciosas dos seus sussurros. Ali, Sofia recitava versos de Florbela Espanca, a poetisa que cantava amores proibidos. Eu sou a que veio do infinito, e aqui ficou para sofrer. Ana, menos versada em letras, respondia com toques suaves, traçando mapas imaginários no pescoço de Sofia, prometendo viagens para além do horizonte algarvio. O amor delas era puro, tecido de olhares e promessas, sem a urgência carnal que o mundo impunha. Era a alma que se entrelaçava, como as raízes das oliveiras antigas no monte de São Miguel. Mas a pressão social apertava como o cinto de um traje de festa apertado demais. Na família de Ana, os jantares dominicais na casa de paredes caiadas eram rituais sagrados, o pai contando anedotas de capturas de atum, a mãe servindo ensopado de peixe com pão de milho, os tios debatendo o preço das laranjas na feira de Lolé. Quando é que arranjas um bom rapaz, Ana? Perguntava a tia Rosa, com um piscar de olho que escondia julgamento. Ana sorria, forçando risos, mas por dentro sentia o estômago revirar como o mar em tormenta. Sofia, na sua casa moderna perto do hospital, enfrentava outro tipo de escrutínio. O pai, com jornais abertos sobre política, elogiava a normalidade das amizades femininas, mas seus olhos se estreitavam quando Sofia mencionava Ana com demasiado fervor. Mantém as amizades puras, filha. O mundo é cruel com quem se desvia do caminho reto, dizia ele, e quando as lições da ditadura que ainda pairavam como fantasmas no ar português. Na escola, o segredo começou a rachar como o estuque das fachadas antigas sob a chuva de inverno. Uma amiga comum, a loira Carlota, com a inveja do laço inseparável das duas, começou a espalhar rumores sussurrados nos corredores do liceu. Elas são mais que amigas, aposto. Como aquelas histórias de Lisboa que se contam nos cafés.
Carlota, filha de um dono de pensão turística, via no escândalo uma forma de se afirmar, de preencher o vazio da sua própria vida monótona. Ana ouviu os murmúrios pela primeira vez durante uma aula de literatura, quando um rapaz riu baixinho ao ver Sofia passar uma nota a Ana. O papel, dobrado como um barco de papel, continha apenas um desenho de uma gaivota com asas em forma de coração. Mas o riso cortou como um anzol. Naquela tarde, sob a chuva fina que lavava as ruas de Faro, Ana confrontou Carlota no pátio da escola. "O que andas a dizer por aí?", exigiu, a voz rouca de raiva contida. Carlota ergueu o queixo, os lábios pintados de vermelho como as romãs maduras. "Só digo o que vejo. Vocês duas, sempre coladas, como se o mundo fosse só para vocês. Mas aqui em Faro as coisas não são como em Lisboa, Sofia. As pessoas falam e as famílias ouvem." As palavras atingiram Ana como pedras atiradas ao mar calmo. Correu para casa, trancando-se no quarto com vista para a ria, onde as garças brancas voavam em bandos, livres do julgamento humano. Sofia encontrou-a horas depois, escalando a janela como numa cena de romance antigo. "Não liaves-me sozinha nisto", implorou Ana, as lágrimas escorrendo como riachos na encosta. Sofia segurou-lhe o rosto, os polegares limpando as gotas salgadas. "Nunca. Somos como as Ilhas Barreira, protegemo-nos mutuamente das tormentas." Mas a tormenta veio na forma de uma carta anónima, deslizada debaixo da porta de casa de Ana numa manhã de primavera. "Sabemos do teu segredo sujo com a Lisboeta. Arrepende-te ou conta ao teu pai, ou toda Faro saberá." O papel tremia nas mãos de Ana, o cheiro de tinta fresca misturando-se ao aroma de café da mãe na cozinha. Pânico invadiu. Imaginou o pai, com as suas mãos nudosas de anos no mar, desiludido, a família despedaçada como um barco encalhado. Confrontou Sofia naquela noite, no esconderijo delas atrás da Igreja do Carmo, onde os azulejos azuis contavam histórias de santos e pecadores. "Alguém sabe. É a Carlota, tem de ser. Como podemos continuar assim? O meu pai. Ele me mataria, ou pior, me renegaria como uma filha bastarda." Sofia, pálida como lua crescente, tentou acalmá-la com beijos suaves na testa. "Fugimos, então. Para Lisboa ou para o fim do mundo. O amor vence as correntes, Ana. Lembra-te das sereias, elas cantam contra a maré." No entanto, o medo era uma âncora pesada. Ana começou a afastar-se, respondendo às mensagens de Sofia com monossílabos, evitando os olhares na escola. Sofia, ferida, via o amor escorrer como areia entre os dedos. Tentou reconciliações, um buquê de flores silvestres escolhidas na ria, uma nota com amo-te mais que o mar ama a lua. Mas Ana, sufocada pela tradição que a moldara como argila, cedeu à pressão. Numa noite de lua cheia, durante a festa de São João com fogueiras crepitando nas praias, Ana encontrou Sofia sozinha, dançando descalça na areia. "Acaba com isto, Sofia. Somos amigas, só amigas. Não posso ser o que queres." As palavras saíram como um grito abafado, rasgando o tecido do seu laço. Sofia parou, o fogo refletindo nas lágrimas. "Estás a trair-nos a nós mesmas, Ana. O amor não é prisão, é liberdade." Virou-se e partiu, deixando Ana ajoelhada na areia fria, o coração partido como uma ostra aberta. A ruptura foi como uma tempestade de verão, súbita e devastadora. Dias viraram semanas de silêncio ensurdecedor. Ana mergulhou no trabalho familiar, saindo ao mar com o pai antes do alvorecer, as ondas batendo como acusações. "O que te aflige, filha? Pareces uma alma penada", perguntou o pai uma manhã, enquanto puxavam redes cheias de sardinhas prateadas. Ana engoliu as palavras, murmurando sobre coisas da escola.
Sofia, por sua vez, isolou-se no quarto, desenhando Faro em tons cinzentos, a Ria Formosa sem cor. Carlota, vendo a Vitória no caos que causara, espalhou mais veneno, vês? Ela escolheu o que é certo. Faro não perdoa desvios. O verão de Faro chegou com o seu calor opressivo, o ar carregado de pinheiros e sal, mas para Ana e Sofia era um vazio escaldante. A cidade pulsava com vida, turistas ingleses enchendo os terraços dos cafés com rissóis de camarão, famílias locais reunindo-se para churrascos de sardinha na praia de Santa Luzia, o cheiro de grelhados misturando-se ao canto dos grilos. Mas para elas, era uma prisão dourada. Ana via Sofia de relance no mercado, escolhendo tomates vermelhos como corações partidos, e virava o rosto, o peito apertado como uma rede cheia de mais. Sofia, caminhando pela Avenida 5 de Outubro com fones nos ouvidos tocando fado moderno de Marisa, sentia o fantasma de Ana em cada brisa que agitava as palmeiras. A traição de Carlota culminou numa tarde fatídica, durante a feira de agosto, quando as ruas da cidade velha se transformavam num labirinto de barracas com artesanato de cortiça e doçaria de amêndoa. Carlota, com um grupo de amigas, avistou Ana ajudando o pai a vender peixe fresco. Olha quem aí vem, a traidora, sibilou ela, alto o suficiente para que ecos se espalhassem como ondas. Abandonou a amiga especial por medo de escândalo. Típico das nossas, fingindo ser direitas. As palavras atingiram Ana como um arpão. O pai, limpando as escamas das mãos, franziu o sobrolho. Que conversa é essa, rapariga? Fala claro. Carlota, com um sorriso viprino, aproximou-se, pergunta ao João das Redes. A Ana e a Lisboeta. Bem, digamos que não eram só estudo. O silêncio que se seguiu foi mais alto que o bulício da feira. O pai de Ana empalideceu, os olhos endurecendo como conchas secas. Casa agora. Vamos esclarecer isto. Naquela noite, a casa de Ana tornou-se um tribunal algarvio. O pai andava de um lado para o outro na sala de azulejos floridos, a mãe sentada no sofá de verga, as mãos torcendo o lenço de renda. Os irmãos foram chamados, enchendo o ar com fumo de cigarros e perguntas acusadoras. É verdade, Ana? Aquela rapariga influenciou-te com ideias modernas? Ana, encostada à parede, sentiu o mundo encolher. As lágrimas vinham quentes, mas a vergonha era gelada. Não é o que pensam, pai? Foi um erro. Acabou. Mentira, mas necessária como o sal que preserva o peixe. O pai suspirou, a decepção cortando mais fundo que qualquer grito. Em Faro, somos católicos, família. O pecado não entra nesta casa. Vais à missa extra e esquece essa Sofia. Caso-te com o Miguel no próximo ano, como Deus manda. A mãe, em silêncio, apertou-lhe a mão, mas os olhos diziam: obedece, filha. A tradição é o nosso escudo. Sofia soube do escândalo através de mensagens de amigos comuns, o telefone vibrando como um alarme no silêncio da sua casa. O pai dela, ao telefone com um colega da escola, murmurou: coitadas, perdidas na confusão da juventude. Mas aqui no sul, as coisas resolvem-se à antiga. Sofia sentiu a traição de Carlota como um veneno lento, não só roubar o segredo, mas o torcera numa arma contra ambas. Correu para o quarto, batendo a porta, e escreveu uma carta febril para Ana, que nunca enviou. Como ousaste negar-nos? O nosso amor era mais real que estas pedras antigas de Faro. Mas se é assim, que o mar nos leve separadas. Em vez disso, afundou-se em estudos, preparando a ida para a Universidade em Lisboa, sonhando com ruas onde o amor não precisava de máscaras. O conflito interno de Ana era um furacão.
De dia, ajudava na pesca, o balanço do barco acalmando a alma agitada. De noite, sonhava com Sofia, acordando com o peito dorido. Participava das tradições familiares, a vindima nas vinhas próximas, colhendo uvas moscatel que esmagava com os pés descalços, o suco tinto como sangue de paixões reprimidas. Mas o vazio crescia. Numa manhã de setembro, enquanto remendava redes no cais, avistou Sofia ao longe, caminhando com a família pela marginal. Os cabelos dela voavam ao vento, livres como gaivotas. Ana sentiu o puxão como uma corrente submersa. Eu errei, murmurou para o mar, que respondeu com um sussurro de ondas. O reencontro veio inesperado, como uma bonança após a tormenta. Durante a romaria de Nossa Senhora da Encarnação, com procissões de velas iluminando as ruas empedradas, Ana viu Sofia na multidão, o rosto iluminado pelo fogo sagrado. Os olhares cruzaram-se, e o tempo parou. Depois da missa, sob os arcos da Sé, Sofia aproximou-se, a voz baixa. Não aguento mais este silêncio, Ana. A Carlota venceu por um momento, mas não para sempre. Eu protejo-te, se me deixares. Ana, com o coração aos saltos, pegou na mão dela, escondida nas dobras da saia. Eu traí-te. Como podes perdoar? Sofia sorriu, os olhos cheios de estrelas. Porque o amor perdoa, como o mar lava as praias sujas. Vamos devagar, mas juntas. A partir daí, o amor renasceu em sussurros e alianças secretas. Ana começou a questionar as correntes familiares, lendo escondido livros de autoras como Sofia de Melbrenner, que cantavam liberdades femininas. Sofia, por sua vez, contactou discretamente uma associação LGBTQ+, em Faro, um grupo pequeno, nascido das sombras da ditadura Salazar, que se reunia em cafés escondidos para partilhar histórias de coragem. Não estás sozinha, disse uma mentora idosa, com sotaque algarvio marcado. O nosso Portugal mudou, o casamento igual é lei desde 2010, mas o coração das pessoas leva tempo. Inspiradas, as duas planearam. Ana confrontaria o pai aos poucos, Sofia ficaria em Faro um ano mais, adiando Lisboa. Mas o CAO aproximava-se como uma maré de equinócio. Carlota, não satisfeita com o veneno espalhado, planeou o golpe final, convidar a família de Ana para uma festa de noivado falsa com Miguel, onde revelaria mais provas, fotos antigas de Ana Sofia na praia, torcidas em insinuações. A notícia chegou a Ana através de uma prima, e o pânico retornou, mais feroz. Ela quer destruir-nos, confidenciou a Sofia numa noite chuvosa, abrigadas num barco abandonado na ria. Sofia, determinada, apertou-lhe os ombros. Então lutamos. Juntas, somos mais fortes que as falésias. A festa de Carlota era um espetáculo de falsidade algarvia, mesas cobertas de damascos e vinhos de lagoa, música de violas ao vivo e quando pelas paredes brancas da quinta familiar, convidados rindo sob guirlandas de flores de laranjeira. Faro fingia celebrar uniões tradicionais, mas para Ana, era uma armadilha forrada de pétalas. Vestida com um vestido simples de linho azul, como o céu da ria, entrou ao braço do pai, o coração martelando como o sino da céu meio-dia. Miguel, com fato desajeitado e sorriso forçado, esperava-a, mas os seus olhos eram vazios como conchas sem pérola. Estás linda, Ana, murmurou ele, mas as palavras soavam ocas. Sofia não fora convidada, um detalhe calculado por Carlota, mas observava de longe, escondida entre as oliveiras, o vestido leve agitando-se na brisa vespertina. Tinha planeado contra-ataque, uma carta aberta, lida em voz alta se necessário, confessando o amor sem vergonha, apelando à humanidade por trás das tradições. Mas o destino interveio primeiro. Enquanto Carlota, radiante no seu papel de noiva falsa, circulava com copos de medronho, um convidado bêbado, um tio distante de Ana, deixou escapar uma piada grosseira. Esta família precisa de mais raparigas direitas como a Carlota. Nada de desvios como aquela Sofia.
O pai de Ana, já tenso, virou-se para a filha. O que é isto, Ana? Mais rumores? Antes que Ana pudesse responder, Carlota surgiu, um telemóvel na mão, exibindo fotos granuladas de Ana e Sofia abraçadas na praia, tiradas às escondidas. Vês, João? A tua filha brinca com fogo. Melhor casá-la depressa antes que fare toda julgue. O salão silenciou, olhares como facas cravando-se em Ana. O pai empalideceu, a mão tremendo no copo. É mentira? Diga-me que é. Ana sentiu o mundo girar, o ar sufocante como uma rede fechada. Lágrimas quentes brotaram, mas em vez de negação, veio a verdade, empurrada pelo amor que Sofia lhe ensinara a abraçar. Não é mentira, pai. Amo a Sofia. Não como amiga, mas como o mar ama a lua, inevitável, eterno. Perdoa-me por esconder, mas não por sentir. O caos explodiu, gritos, copos derrubados, Carlota recuando com um sorriso que se torcia em surpresa. O pai de Ana arrastou-a para fora, para o jardim onde as estrelas piscavam indiferentes. Como? Nós, católicos, com a Célia ao lado. És a minha filha, a herdeira das redes. A voz dele quebrava, misturando fúria e dor, como um fado chorado. Ana, ajoelhada na terra úmida, suplicou: o amor não é pecado, pai. É o que nos une como a família. A avó cantava de amores impossíveis, porque o meu tem de ser diferente. Ele virou-se, as costas curvadas como um barco envelhecido, e partiu para a noite, deixando-a sozinha com o eco das vozes. Sofia, vendo tudo de longe, correu para ela, envolvendo-a num abraço que cheirava jasmim e sal. Foste corajosa. Eu ouvi tudo. Juntas, fugiram para a Ria Formosa, remando num pequeno barco alugado até uma ilha isolada, onde a lua prateava as águas quietas. Ali, deitadas na areia macia, Ana chorou o luto da família perdida, enquanto Sofia tecia promessas. Vamos reconstruir, Ana. O teu pai ama-te, o tempo cura como as marés. Falaram até o amanhecer, partilhando medos e sonhos. Ana de abrir uma pequena loja de artesanato na Cidade Velha, Sofia de pintar murais celebrando amores diversos. O amor delas aprofundava-se, não em paixão febril, mas em cumplicidade profunda, como raízes entrelaçadas sob a terra fértil do Algarve. Dias depois, o pai de Ana apareceu à porta de Sofia, o chapéu na mão, o rosto sulcado como as falésias. Preciso de falar com a minha filha, disse, a voz rouca. Sofia, nervosa, chamou Ana, que viera visitar. No jardim da casa dela, sob a sombra de uma figueira centenária, o pai confessou: pensei na tua avó, Ana. Ela amou um marinheiro que o mar levou e nunca se casou. Cantava fado para o esquecer, mas era amor puro. Se o teu é assim, quem sou eu para julgar? Lágrimas escorreram pelo rosto enrugado dele, mas devagar. A família precisa de tempo. E essa Carlota? Vou falar com o pai dela. Traição não é virtude cristã. Era um perdão frágil, mas real, como o primeiro raio de sol após a chuva. A proteção mútua floresceu dali. Ana defendeu Sofia perante as amigas da escola, confrontando Carlota num café da Marginal. O teu veneno só nos fortaleceu. Encontra o teu próprio amor em vez de destruir o alheio. Carlota, envergonhada, recuou e, aos poucos, Faro começou a sussurrar não com malícia, mas com curiosidade. Elas participaram de um evento da Associação LGBTQ+, um piquenique na praia de Faro onde bandeiras arco-íris se misturavam às toalhas xadrez. Ali, ouviram histórias de casais que sobreviveram à ditadura, de marchas do orgulho em Lisboa que ecoavam até ao sul. Somos parte de algo maior, disse Sofia, segurando a mão de Ana sob a mesa.
O outono trouxe uma calmaria, com folhas douradas caindo no jardim da Alameda João de Deus. Ana e Sofia passeavam de braço dado, não mais escondidas, o amor delas um farol na paisagem algarvia. Mas o verdadeiro teste veio com a notícia da ida iminente de Sofia para Lisboa. Não me deixes, suplicou Ana numa noite de estrelas cadentes, deitadas no telhado da casa dela. Sofia riu suavemente, não deixo. Vem comigo nas férias, e eu volto. O nosso amor é ponte sobre o Tejo. O inverno em Faro é suave, como um abraço relutante do Atlântico, com chuvas que lavam as ruas e deixam o ar limpo de jasmim e pinho. Para Ana e Sofia, era tempo de cura, de tecer o laço rompido com fios mais fortes. Ana integrou-se mais na associação, ajudando a organizar um workshop de artesanato Kier, rendas de bilros com padrões de arco-íris, inspirados nas tradições da mãe mas subvertidos com cor. É como nós, disse ela a Sofia, enquanto enfiava a agulha na linha branca. Raízes antigas, mas flores novas. Sofia, preparando a mudança, pintava o futuro. Um mural na parede de um café local, retratando sereias da ria abraçando-se sob luas cheias, simbolizando amores fluidos como as águas. A família de Ana adaptava-se devagar. O pai, João, começou a incluir Sofia nos jantares, chamando-a a amiga da minha filha com um piscar de olho cúmplice. Uma noite, enquanto comiam cataplana de marisco, amêijoas, camarões e peixe fresco num caldo de tomate e coentros, ele contou uma história antiga. Sabes, a tua bisavó fugiu com um gitano para a Espanha, mas voltou por amor à terra. O coração puxa, como as correntes do mar. A mãe, Maria, assentiu, oferecendo a Sofia um jarro de lã tecida à mão. Usa para as noites frias de Lisboa. E lembra-te, família é quem escolhes. As lágrimas de Ana foram de alívio, misturadas ao vinho tinto que aquecia a alma. Carlota, isolada pelo seu próprio veneno, buscou redenção inesperada. Numa tarde chuvosa no mercado municipal, onde peixes prateados reluziam nos balcões e vendedoras gritavam fresquinho, sardinha da ria, ela aproximou-se de Ana. Eu? Errei. Inveja, sabes? A minha vida é planeada como um roteiro, casamento, filhos. Mas vós? Tendes algo real? Ana, surpreendida, perdoou. O amor ensina, Carlota. Aprende com o teu. Aos poucos, Carlota juntou-se ao grupo, trazendo histórias de dúvidas próprias, provando que Faro, com as suas camadas de história mourisca e romana, podia evoluir. O amor de Ana e Sofia aprofundava-se em rituais diários, caminhadas pela ria ao pôr do sol, onde flamingos cor-de-rosa voavam como sonhos realizados, noites cozinhando juntos, Ana ensinando Sofia a fazer pão de alfarroba, Sofia retribuindo com playlists de fado contemporâneo que misturavam lamento e esperança. És o meu fado vivo, sussurrava Sofia, traçando o contorno do rosto de Ana à luz da vela. Não de dor, mas de alegria eterna. Ana respondia com beijos leves como brisa, o coração cheio de uma paz que transcendia o físico, era a alma entrelaçada, promessas sussurradas contra o peito. Mas o CAO final surgiu com a partida de Sofia. Na véspera, durante a festa dos Santos Populares, com sardinha grelhada nas ruas e bailaricos ao som de concertina, Faro celebrava a vida. Ana e Sofia dançaram no meio da multidão, saias rodopiando como ondas, mãos unidas abertamente pela primeira vez. Um grupo de jovens locais aplaudiu, mas um idoso, com um rosário no pescoço, murmurou preces de desaprovação. O mundo muda devagar, comentou Sofia, mas Ana apertou-lhe a mão, e nós aceleramos. Na estação de comboios, sob o céu cinzento de novembro, a despedida foi um adeus temporário, mas doloroso. Sofia embarcou no Alfa Pendular para Lisboa, a mala cheia de desenhos de Ana e um colar de conchas. Protegemo-nos sempre, sim? Liga todos os dias, prometeu Ana, as lágrimas caindo como chuva fina.
Sofia assentiu, beijando-lhe a testa, como as ilhas protegem a ria das ondas grandes. Amo-te, minha Faro. O comboio partiu, deixando Ana sozinha na plataforma, mas não vazia. O amor era âncora e vela. Meses passaram em cartas e chamadas noturnas, Sofia enviando fotos de morais em Alfama, Ana partilhando vídeos da pesca invernal. Faro, com o seu inverno manso, tornou-se berço de crescimento. Ana começou cursos online de literatura portuguesa, inspirada por Sofia, lendo essa de Queiroz e os amores subversivos das suas páginas. A família expandiu-se. O irmão mais velho, casado, trouxe os sobrinhos para brincar na praia e Ana via neles o futuro que poderia ter, não negando seu amor, mas integrando-o. Quando Sofia voltou para as férias de Natal, com neve rara no norte contrastando o calor do sul, o reencontro foi mágico. Na sede Faro, decorada com presépios vivos e vilancicos, elas trocaram votos silenciosos perante o altar, juntas, para sempre, contra ventos e marés. O pai de Ana, presente, sorriu pela primeira vez sem reservas. Bem-vindas à família, Sofia. A primavera irrompeu em Faro como uma declaração de amor, campos de flores silvestres, papoilas vermelhas e malmequeres amarelos, salpicando as colinas rumo a Tavira, o ar perfumado de ervas e maresia. Para Ana e Sofia, era o tempo da colheita do que plantaram, um amor maduro, enraizado na terra algarvia mas ramificando para horizontes mais amplos. Sofia, agora estudante de Belas Artes em Lisboa, planeava um projeto final inspirado em Faro, uma série de pinturas sobre amores escondidos na luz, expondo-as na Bienal local. Vai ser o nosso grito de liberdade, disse ela, enquanto caminhavam pela ilha de Faro, os pés afundando na areia quente. Ana, encorajada, abriu a sua lojinha na rua de Santo António, conchas e sonhos, vendendo joias de madrepérola e rendas com motivos quer, misturando tradição com rebeldia. A mãe ajudava, tecendo padrões que contavam histórias de mulheres fortes, sereias, pescadoras, amantes. És a meu orgulho, filha, confessou Maria um dia, enquanto arrumavam prateleiras. O amor ensina mais que a missa. O pai, João, tornara-se aliado inesperado, juntou-se à associação, contando histórias de marinheiros com amores não convencionais nos portos de outrora, provando que o sul de Portugal, com a sua história de navegadores, sempre abraçou o desconhecido. Carlota, redimida, tornou-se amiga improvável. Casada com um rapaz da escola, mas descobrindo as suas próprias dúvidas, frequentava os encontros do grupo. Obrigada por me mostrarem que há mais do que o roteiro, disse ela numa noite de partilha, ao redor de uma fogueira na praia. Faro, devagar, mudava. O piquenique LGBTQ+, cresceu para um festival anual, com fado queer e danças inclusivas, atraindo visitantes que viam na cidade não só sol e mar, mas alma aberta. O clímax do seu ano veio na Marcha do Orgulho de Faro, uma procissão colorida pela cidade velha, bandeiras ondulando sob os arcos mouriscos, famílias locais misturando-se a turistas, o ar vibrando com cânticos de amor é amor. Ana e Sofia marchavam na frente, mãos dadas, vestidos floridos como os azulejos das igrejas. O pai de Ana seguia atrás, com um cartaz tosco: Família é amor. Quando uma voz isolada gritou desaprovação de uma varanda, Sofia parou, olhando para cima, obrigada pela lição de coragem. Nós perdoamos. O homem, envergonhado, baixou a cabeça e a multidão aplaudiu. Naquela noite, sob as estrelas da Ria Formosa, com fogos de artifício estalando como promessas, elas sentaram-se na areia, os dedos entrelaçados. Lembras-te do nosso primeiro beijo aqui? Perguntou Ana, a voz suave como ondas. Sofia assentiu, inclinando-se para um beijo lento, cheio de memórias. E de todas as tormentas que passamos. Mas vê, o amor venceu com a nossa proteção mútua. Riram, planeando o futuro. Uma casa pequena perto da marina, viagens a Lisboa para exposições, talvez filhos adotados um dia, criando um ciclo novo de aceitação.
O pai de Sofia, outrora rígido, visitou Faro e, numa refeição de polvo alagareiro, ergueu o copo, às minhas filhas, plural. Que o mar vos guarde. A família expandira-se, não por sangue, mas por escolha, refletindo o humanismo português, resiliente, poético, abraçando a saudade como mestra de compaixão. Anos depois, quando Ana e Sofia casaram numa cerimónia simples na praia, com o mar como testemunha e fada ao vivo lamentando alegrias, Faro inteira pareceu sorrir. A lojinha prosperava, o mural de Sofia adornava a praça e as suas histórias inspiravam jovens casais a sussurrarem segredos sem medo. O amor delas não era conto de fadas, mas de coragem humana, nascido na amizade escolar, testado por pressões sociais e traições, mas vitorioso pela proteção mútua, como as ilhas que guardam a Ria das Fúrias do oceano. E assim, nas águas eternas de Faro, o seu amor fluía, profundo, luminoso, eterno.